Outro caso de violência também foi registrado ontem à noite. A polícia militar frustrou um assalto dentro de um ônibus em Belém. O crime foi por volta das 7h30, na esquina da travessa de Alma Dutra, com a Avenida Pedro Álvares Cabral, no bairro do Telégrafo. Imagens divulgadas em redes sociais mostram a ação da polícia para conter o assaltante. Um homem ainda não identificado entrou armado e teria tentado assaltar os passageiros do ônibus. Quando foi flagrado pela PM, após a chegada de 3 equipes no local, o suspeito se entregou sem resistência. Uma pistola calibre 7.65 foi apreendida e o caso foi registrado na seccional da Sacramento.